Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine, yes I ran. Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje a gente vai fazer review, né, unboxing dessa máquina que vocês acabaram de ver. Ela tá aqui atrás de mim, na verdade tá aqui ao meu lado. E a gente vai abrir ela junto com vocês, a gente não abriu ainda. Existe outra dessa aqui vindo pra cá pro nosso endereço, só que é pra pó, né, o aspirador de pó. E essa daqui é pra aspirar molhados e também pra fazer limpeza. Então ela faz limpeza do piso frio, né? O rejunte, que às vezes acaba ficando encardido. O nosso, por exemplo, é branco, a gente tem cachorro. Então sempre vai ficando mais escuro, não há produto que tire, a gente esfrega e não sai. Essa máquina promete limpar isso. Ela limpa estofado, tapete, então aqueles vídeos da gringa que a gente vê, sabe? Que elas passam no tapete, depois fica com aquele dispenser cheio de um caldo super sujo. É essa máquina, ela promete isso. Então a gente vai abrir aqui com vocês. Se você tiver interesse em comprar uma dessa, eu vou deixar o link aqui no vídeo. É na mesma loja que eu comprei, a gente comprou na Amazon. O link que eu vou deixar aqui é da Amazon, tá? E é isso. Espero que vocês gostem e continuem aqui no vídeo. Follow me home. I know I can't make you mine. Yes, I ran out of town. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Like, but I do. So you faded out while I watched it dance with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. But what's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Dark, so I miss my target. It's a time to move on, but I cannot. I shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on, you know. So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. Fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me. Como vocês viram, vem bastante peças, né? Vem ele, que é muito pesado, sofri pra tirar da caixa aqui. Agora a gente vai tirar do plástico, vou montar ele lá no chão, ler o manual e a gente vai fazer o teste aqui no chão da sala, tá? 3D print. 3D print. Of you. Ooh.
I got this void in my mind that I can't live without. Always eyes are killing me. And he keeps talking about everything that he likes, and I can't stop listening. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. All the time. And my heart's beating fast when he's looking like that. Oh, his smile is killing me. It's the way that he moves and the way that he laughs, so I can't get enough. Thinking about him. Li o manual, vocês viram como é que faz a montagem, né? Eu montei aqui tudo certinho, parafusei. A gente não tem a chavinha, né, que precisava, e eu não queria usar faca, porque as nossas facas são afiadas. E aí eu comecei então com aquela espatulinha de patê, vi que não ia dar porque ela encostava na madeira, e daí eu continuei então com uma colherzinha de chá, ou de café, acho que é de chá. Enfim, deu certo, tá tudo encaixado. Agora eu vou ali encher esse recipiente, esse aqui é o nível máximo, ó. Então, metade do potinho pode ser enchido. Vou encher com água. É necessário usar um produto que não faça muita espuma. Então, hoje, aqui nesse teste, eu vou usar água com lisoforme, né? Eu tenho um galãozão de lisoforme, porque eu amo, é muito bom pra limpeza. Então, vou preencher aqui e a gente já começa a fazer o teste aqui na sala. E vou mostrar como tá o antes, lógico. Bom? Ó, tudo certo por aqui. Água com lisoforme. Meu esposo já trocou a escovinha, porque a escovinha que tava era essa aqui pra carpete, né? Ela é mais dura. E ele colocou a escovinha de piso frio, que é onde a gente vai passar. Tá ligado na tomada, como eu falei. Agora eu vou mostrar o antes, ó. Tá bem sujo, porque a gente dá gelo pra Morinha quando ela tá com frio. Com frio não, com calor, né? E ó, ficou bem manchado. O rejunte. Dá pra ver que é branco, era branco, é branco, era branco. Tem partes que estão bem encardidas, justamente por isso, porque a Morinha pega e vem comer aqui e derrete tudo. Então, essa parte aqui que a gente vai passar. Geralmente, essa parte não está livre, porque a gente tem o tapete que a gente mandou pra lavar lá em Lençóis. Então, no momento, não tem nada, tá? E vamos começar aqui. Pra tentar deixar bem branquinho. Lembrem bem, ó, de como tá a cor disso aqui. Olha essa parte. All the time I can get him off my mind. Oh, I want him to be mine, to be mine. My heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him now, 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 now. My heart is saying yeah, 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 yeah. I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you. Ó, gente, este aqui é o depois. Está bem mais limpo do que tava. Dá pra ver pelos rejuntes. Tem alguns ainda que estão escuros? Sim, mas isso é encardido. Conforme vai passando o tempo, né, vai ficando cada vez melhor. Vou mostrar pra vocês agora como está a água. Olha aqui. Tá vendo? Não tá muito suja, né? Porque, querendo ou não, aqui a gente nem usava essa parte muito. Por quê? Porque tinha o cachorro, o tapete. Porque tinha o tapete, a gente tirou o tapete essa semana, então começou a ser usado. Isso aqui tem sujeira de 4 dias. Isso aqui é sujeira de 4 dias, gente. Agora eu vou jogar lá no vaso sanitário. You want... It's real, cause I can get him out of my head. I don't care what we do, everything's really new. Even if we're staying in bed, my heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him, na, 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 na. My heart is saying yeah, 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 yeah.